A Audi lançou na última semana a nova geração do modelo Q3. Confira. A Audi do Brasil lançou oficialmente a nova geração do Q3, um dos veículos mais aguardados do mercado. O SUV Premium traz a nova linguagem de design e tecnologia da família Q, introduzida no país com o lançamento do Audi Q8. O novo modelo da Audi oferece ainda mais espaço interno, com o maior porta-malas da categoria e nova tela sensível ao toque, além de itens de segurança e assistência à direção. O modelo está disponível nas concessionárias em três versões: Prestige, Prestige Plus e Black. O novo Audi Q3 completa a família Q, composta atualmente pelos modelos Q5, Q7 e Q8. A partir de maio, a linha de SUVs receberá o Audi e-tron, primeiro modelo 100% elétrico da marca no Brasil. O novo Audi Q3 cresceu em todas as dimensões e está posicionado no segmento superior dos SUVs compactos. Ele tem cerca de 4.400 mm de comprimento e um pouco mais de 1.800 mm de largura, respectivamente 97 mm e 25 mm maior que a geração anterior. Sua distância entre eixos foi alongada em 77 mm e possui 2.680 mm com espaço para joelhos, cabeça e cotovelos, ainda maior que o antecessor.